pessoal, hoje nós vamos trabalhar um pouquinho diferente. Nós vamos fazer um max cramê. Não sei se existe essa palavra e nem sei se tem esse tipo de trabalho, mas foi o que veio na minha cabeça agora, max cramê. Não tem o max tricô, o max crochê, então agora eu vou fazer o max cramê. E para isso eu vou trabalhar com soft. Tá? Esse soft aqui, ele tem, é 100% poliéster, ele tem 1,60 de largura e comprei essa peça aqui com 9 metros, tá bom, pessoal? Só que nós não podemos cortar a peça de assim, tá? Nós não podemos cortar a peça de assim, porque se você for esticar, ela não vai ter elasticidade, tá? E cortando de assim, você vai ter elasticidade e ela vai ficar enroladinha, ó. Você vai puxar e ela vai enrolar. E aqui, pessoal, eu tirei um molde, ó, tá? Com 6 centímetros de largura. Fiz a marcação no ponto, no meio, no outro, coloquei a régua e risquei. Vocês podem estar usando o lápis bem fraquinho para não manchar a peça, então aquele giz próprio para molde de costura. E aqui é só cortar. Cortou, pessoal, aí o que você vai fazer? Você vai pegar tira por tira que você cortou e vai costurar aqui, olha. Na largura do pezinho da máquina mesmo, você costura. Todos que você cortar, vocês vão emendando, tá? Vai emendando, vai emendando, vai emendando, todos. Depois que vocês emendaram, o que que você vai fazer? Deixa eu só pegar aqui uma ponta aqui. Você vai pegar as tiras que você emendou e você vai esticar, ó, porque aqui ela tem elasticidade. Ela vai esticar e enrolar, olha, ficando assim, então, igual a malha, como se estivesse fazendo max crochê, max tricô, ó, tá? Vocês podem estar usando o soft, podem estar usando o plush, tá bom, pessoal? E vocês vão fazer todinho as tiras dessa forma, tá? Ai, minha mãe, por que você não faz calor menino? Gente, eu não tenho coragem. É linda a peça, as peças ficam lindas, lindas, né? Com a lã merino, mas o preço é horrível. Não dá para comprar, não. Não tem condições. Eu não tenho. Se você tiver condições de comprar, faça, né? Só tome cuidado ao lavar o merino, porque a lã merino, como é lã, né, natural, a hora que você lava, ela vai encruar um pouquinho, tá? Já não vai perder aquela beleza do trabalho. Mas sabendo lavar, você vai conservar, tá bom? Mas só cuidado ao lavar. E assim nós vamos fazer, ó, a nossa peça, as nossas tiras. Bom, pessoal, vamos começar então o nosso trabalhinho, né, do max cramê. Vamos lá. Aqui, olha, eu vou usar 18 softs com 7 metros cada um, tá? Ele é um azulzinho bebê, pessoal. No vídeo não aparece a tonalidade dele direitinho, mas é um azul muito lindinho, tá? E aqui, quando vocês forem cortar a metragem, não cortem esticando, tá? Porque se você cortar esticando, ele vai fazer o quê? Olha, ele vai fazer isso, tá? Então, procure pegar normal, sem esticar. Medindo no braço ou na fita métrica, né? Da forma que vocês acharem melhor, tá? Então, não estique, porque dos 7 metros que vocês cortarem, se vocês esticarem, vai fazer isso. Vai diminuir aí uns 6 metros, mais ou menos. Então, vai dar diferença na peça, tá bom, pessoal? E esse caninho de PVC que eu tô usando aqui como suporte, ele tem 10 centímetros, tá? De circunferência e tem 1,5 metro de comprimento, tá bom? Então vamos lá colocar. É da mesma forma do barbante, do cordão que nós colocamos. Então, olha, uni as pontas, né? E achei o meio. Achei o meio, vou colocar então as duas perninhas por detrás.
do PVC e pegaram aqui na barriguinha que ficou. E vou segurando aqui para continuar no mesmo tamanho as duas perninhas que vão ficar aqui, ó. Ficaram as perninhas e puxaram, ó. E vou deixar aqui, mais ou menos na distância de um dedinho. E na hora que você estiver colocando, abrir o soffit, não se preocupe, conforme você vai trabalhando, ele vai enrolando, tá bom? E aqui na costura, pessoal, na emenda, né, que nós vamos fazer, olha, eu não falei no início, mas aqui, olha, eu costurei meio enviesadinho, tá? Não costurei reto, ó. Você pode ver que tá meio enviesado. Pra quê? Pra facilitar no enrolar. Certo? Se vocês quiserem dar um pontinho aqui também na costura, pode dar, não tem problema. Mas eu não precisei dar, não. Aí vai de cada um, certo? Então vamos lá. Fiz isso, então vou pegar, olha, duas perninhas desse lado e duas dessas. Nós vamos fazer um nozinho chato. Pegar essa aqui por cima, da direita por cima dos dois centrais, vai ficar a letra P, ó. Da esquerda, vou passar por cima da letra P, por detrás e pegar aqui na barriguinha. E aqui, olha, pode ver que ficou virado para frente. Então, o que que eu faço? Eu viro para trás. E vou deixar com quatro dedos aqui, na distância. Ficou com quatro dedos? Então eu pego da esquerda, ponho por cima dos dois centrais, vai ficar o número 4. Pego a perninha da direita por cima do número 4, por detrás e pego na barriguinha. Ó, vai ficar assim, aí eu viro para que a costura fique pro lado de dentro. Certo? E o nozinho, pessoal, eu não aperto. Por que que eu não aperto o nozinho? Porque se eu apertar o nozinho, vai ficar uma peça pesada. E deixando o nozinho fofinho, a peça vai ficar linda, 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 leve, tá? Para poder trabalhar. E vamos fazer isso com todos eles, olha. Pego os dois novamente e vou fazer. E sempre vai ajeitando, pessoal. Procurar deixar sempre esses vãozinhos abertos aqui pro lado de dentro, tanto aqui no, na abinha como no, no nas laterais, tá bom? Olha, mede os quatro dedos, vê se está igual o outro e vamos fechar. Ó, esse já ficou pro lado certo, mas esse não. Então eu vou virar ele, ó. E assim então vai fazer com todos eles, até o último, com os 18, tá bom? Eu já volto com vocês. Então agora aqui, pessoal, nós vamos continuar no nozinho chato. Vou pegar essas duas perninhas do meio e essas duas aqui. E vamos fazer o nozinho chato. Nozinho chato é conhecido como nó quadrado, nó plano, tá? E vamos deixar o quatro dedos aqui também, os quatro dedos.
Certo, pessoal? Sempre ajeitando. Tá? Então, vocês vão fazer todinha essa carreirinha aqui também e vai sobrar essas duas perninhas aqui, lá do final também, tá? Já volto com vocês. Então, já fiz todas a carreirinha até o final. E aqui, nós vamos fazer o seguinte, para não ficar. Porque se eu for fazer aqui, olha, o nozinho vai ficar essa tira muito comprida, né? Então, o que que eu vou fazer? Olha, eu vou pegar essa perninha. Essa aqui, passar por detrás, pegar ela e pôr por dentro da barriguinha, ó. Vou ajeitando. Pra deixar na mesma altura do nozinho. Aí eu pego essas duas perninhas e essas duas aqui. Sempre ajeitando aqui para ficar certinho. E vou fazer o nozinho quadrado. Deixando também aqui os quatro dedos. E fecho normal. E aqui nós vamos trabalhar normal. Vou virar aqui e pego essas duas perninhas daqui e daqui. Nós vamos fazer sempre os vãozinhos, tá? Vamos preencher os vãozinhos. Então, faço essa carreirinha todinha que eu já volto com vocês. Tá, já fiz as carreirinhas todinha aqui. Então, aqui é a mesma coisa, pessoal. Nós vamos trabalhar no meio, normal. Então, faço a carreirinha todinha que eu já volto com vocês. E aqui nós vamos fazer novamente a mesma coisa, olha. Vamos pegar esses dois, pegar essa da esquerda, passar por baixo da direita, por cima e pegar aqui na barriguinha. E vamos continuar o trabalho. Do outro lado, a mesma coisa, tá na ponta de lá, certo? Então, pessoal, por isso que eu fiz o nozinho aqui, olha, tá? Para fazer ou deixar o mesmo efeito desse trabalhado aqui, olha. Vai ficar esse trabalhado, aí com o nozinho também vai ficar o trabalhado aqui. Tá? Vai ficar o desenho igual. Porque se eu não faço o nozinho aqui, vai ficar aquelas duas perninhas compridas. Vai ficar estranho. Tá? Vai tirar o desenho final, né? Então, eu fiz a finalização com esse nozinho. Tá bom? Então, não esqueça. No lado de lá também, no final da ponta de lá, tem que ter esse nozinho também. Então, é fazer o quê, olha? Fazer uma carreirinha normal e uma carreirinha com nozinho. Uma carreirinha normal, uma carreirinha com nozinho, tá? Eu vou ver aqui quantos centímetros deu no meu, já falo pra vocês. Bom, pessoal, já fiz os meus aqui. Ficou com 1,5 metro, tá? Do primeiro nozinho lá de cima até nesse, ficou com 1,5 metro. Aqui no final, eu cortei com 20 centímetros as franjas. Sobrou pouco, não sobrou muito, não. Então, olha, cortei com os 20 centímetros. O que que eu vou fazer agora? Eu vou cortar em tirinhas, que é para preencher mais, olha, os tasselzinhos, as bonequinhas. Então, eu corto aqui, olha. Pego e vou cortando, ó. Pra ficar mais cheinho.
Aí eu pego uma outra, um outro pedaço. Tem mais ou menos uns 30 centímetros. Aí eu estico bem. Certo? E aqui nós vamos dar o nozinho do marinheiro, tá? Conhecido também como nó escondido, nó embutido, nó mágico. Vou segurar aqui a pontinha de cima. E com esse aqui, olha, passo por trás dos dois dedos, na frente de todos os fios. E vou envolver, ó, uma. E coloco aqui no, na barriguinha, olha, na bolinha que ficou. Aí eu ajeito e fica assim. Aí aqui embaixo é só acertar, tá? Ou se vocês quiserem deixar nesse mesmo comprimento, mas aí eu deixei um pouquinho menor, tá? É só acertar, ó. Certo, pessoal? E agora nós vamos tirar do varão, pessoal. Do varão nós vamos fazer o seguinte, olha, eu vou pegar a tesoura e vou cortar aqui ao meio, ó. E tirando aqui do varão, pessoal, ele vai ficar com os 20 centímetros que eu falei, ó. Certo? Ó, que eu cortei lá embaixo. Então é isso daí, vocês vão fazer. Tirar ele por todo, ó. Sem dificuldade nenhuma de tirar. Ou vocês podem estar também puxando e tirando do varão, aí vai de vocês, tá bom? Aí fazer o quê? Pois é só cortar aqui as tirinhas e fazer o nozinho do marinheiro e acertar as pontinhas que ficaram, certo, pessoal? Então aqui, olha, o que sobrou de picadinhos, tá? De coisinhas pequenas, assim desse tamanho mais ou menos, olha. Eu fui picando, tá? Ó, deixei bem picadinho mesmo e muito fofinho, muito macio. E o que que eu vou fazer? A almofada. Então, com o TNT, eu fiz um saquinho, olha. Tá? Parece um monte, né? Mas não é, não. São coisinhas pequenas que eu fui cortando, tá? E com as sobras maiores, tá? Que são poucas também, que são os trabalhos que ficam mais como fio guia, né? Então, os fio guia sobra mais do que os trabalhados do nozinho quadrado, no caso. Então, são pedaços assim, olha. Tá vendo? São retalhos pequenos também. Então, o que que eu vou fazer? Eu vou novamente costurar aqui as laterais dele, emendar, e vou fazer a almofada aproveitando todo o material que nós usamos para fazer a manta, tá? Todo o soft que nós usamos. Tá bom? Então eu vou terminar de preencher aqui, que aqui já vou completar com espuma. Porque o tanto que eu tiquei sobrou, não deu para completar esse aqui, ó, para encher todo. Então eu vou completar com espuma, tá? Então o que que eu quero mostrar para vocês? Que a gente pode aproveitar todas as sobras que tiver do trabalho. Tá bom? E vai ficar uma almofada super macia e leve. Não é uma almofada pesada. Tá bom? Vamos lá então, pessoal, fazer a nossa almofada. Aproveitar assim os retalhinhos que sobraram da manta. E vou usar esse varãozinho aqui com 5 centímetros de circunferência, certo? Podem ver que ele é bem mais fino do que nós usamos na manta. E como eu havia falado, eu aproveitei, né, alguns pedaços maiores que sobrou
da monta, emendei para trabalhar aqui, para não haver desperdício. Que é, apesar que o desperdício também é bem pouco, viu? Muito pouco mesmo. E lógico, né? E eu acrescentei mais alguns pedacinhos aqui, né? Já emendados, tá bom? E aqui nós vamos utilizar, fazer o mesmo trabalho. Vamos pegar as duas perninhas. Certo? Vou pegar essa perninha da direita, passar por cima e vamos fazer um nozinho chato. Só que aqui nós vamos deixar menorzinho, tá? Como é almofada, né? Então aqui nós vamos deixar uns dois dedinhos mais ou menos, ó. Certo? Ficando assim. E vamos fazer a mesma coisa. Vamos pegar aqui o meio, ó, os vãos, e vamos fazer. E vamos deixar os dois dedinhos. E aqui nas pontas vamos fazer a mesma coisa, olha. Pega da esquerda, passa por trás da direita e vamos pegar aqui na barriguinha. Fazer a mesma forma, o mesmo desenho. E aqui também na ponta, ó. Como na manta. Vai ser assim, pessoal, a mesma coisa da manta. Vai ser uma carreirinha normal, uma carreirinha com os nozinhos. Uma carreirinha normal, uma carreirinha com os nozinhos. Então, eu vou fazer os meus aqui para ver os centímetros certinhos, que aí eu já passo para vocês, tá bom? Bom, pessoal, já que fiz o meu aqui, ficou com 75 centímetros do nozinho que nós terminamos até aqui em cima no varãozinho, certo? 75 centímetros. E de largura ficou com 35 centímetros. Então, o que nós vamos fazer agora? Eu vou tirar então aqui do varão. Pode cortar aqui também, tá? Não tem problema. Mas eu vou tirar daqui. Pode fazer igual foi feito. Aqui, pessoal, eu cortei o excesso e deixei apenas com 5 centímetros, tá? De franjinha aqui, olha. Tanto desse lado como o lado de lá. Aí eu vou pegar esse zíper de 35 centímetros e vou costurar aqui, olha. Certo? Vou costurar aqui. Aí que eu costurei esse aqui, eu vou pegar a parte de lá e vou costurar do lado de cá. Tá, olha, vou pegar aqui e vou costurar do lado de cá. Essa parte do zíper, então, costura de um lado, aí depois costura do outro lado. Só toma cuidado na posição do fechinho aqui, olha, tá? Porque ele tem que ficar pro lado de cima para poder abrir e fechar na hora de tirar a almofada para lavar, tá bom? Então, eu vou costurar aqui, olha. Não precisa ser no nozinho, não, porque vai ficar muito grosso na máquina. Costura aqui embaixo, desse lado, aí o outro lado que for costurar vai costurar do lado de cá. Só não invertam aqui o pedalzinho, ó. Tá bom? Eu vou costurar o meu e já volto com vocês. Prontinho, pessoal. Já coloquei o meu zíper. Tá? Eu coloquei esse bege aqui porque eu não tinha aqui branco e nem da tonalidade. Então, eu utilizei o que eu tinha em casa. E aqui, olha, depois que eu costurei, estão vendo, ó? Eu cortei todinho o excesso.
Costurou? Aí nós vamos fazer aqui a costura lateral. A costura lateral, pessoal, não precisa fechá-la toda, não, tá? Aqui eu vou pegar, olha, tá vendo que tem esse nozinho? Vou pegar esse nozinho e vou dar uns pontinhos aqui, ó, no meio. Todos os nozinhos, ó. Vendo? Vai ajeitando a peça e dá uns pontinhos aqui. Ó, o outro nozinho tá aqui, então vou dar um nozinho, um pontinho aqui. Aqui não precisa. E aqui é a mesma coisa, ó. Vai pegar os nozinhos e vão dar os pontinhos, ó. Então, vou fazer os meus aqui e já volto com vocês. Prontinho, pessoal. Nossa almofada está pronta. Ela ficou assim, ó. Olha que gracinha. A costura lateral ficou assim, mantendo o desenho. Vocês podem tirar normal para lavar, sem problema nenhum, igual qualquer almofada, tá bom? E ela ficou assim, pessoal, com 35 por 35, tá? Ela não é uma almofada grande, porque nós trabalhamos com sobras, né? Mas ficou um tamanho ideal para a cama de solteiro junto com a nossa manta peseira. Tá bom? Então já volto com vocês. Prontinho, pessoal. Ficou assim então a nossa peseira, a nossa manta, né? Aqui na cama, eu coloquei numa cama de casal, mas ela não é para cama de casal, tá? Ela é para uma cama de solteiro, aonde tem 1,88 m com 88 centímetros, tá? Então é para essa medida essa peseira, mas ela pode ser usada como manta normal, certo, pessoal? Porque ela ficou com 1,5 m do nozinho a nozinho e 80 centímetros da maneira que ela está aqui. Agora, se você for esticá-la, ela vai ficar com 1 metro de largura, tá? Porque ela tem efeito sanfona, tá bom, pessoal? E a nossa almofadinha. Ficou assim, então, a nossa peseirinha, olha. Nossa manta. Sabe aquele filme que você quer assistir, mas tá um frio danado? E tá sem coragem de ficar na sala pra assistir? Pega a manta, se cobre, porque essa manta aqui, gente, ficou, olha, que delícia. Fofinha, macia, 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 quentinha, tá? Você vai saber usar muito bem ela. No nosso inverno. Olha como ficou, pessoal. E aproveita, inscreva-se no canal, dá aquele joinha lá embaixo no vídeo, né? Compartilhe, ative o sininho para que assim você possa receber as atualizações. E era isso que eu tinha para vocês hoje, pessoal. Tá bom? Fiquem com Deus e até a próxima. Tchau!